Gente, tá caindo mundo aqui. Tá caindo mundo dentro da piscina. Tipo, tá chovendo tanto que eu nunca vi nossa piscina tão cheia d'água, né? Tô com medo que ela transborde, porque assim, tá chovendo tanto e pra gente esvaziar ela, a gente tem que ir até lá. Só que tá chovendo. Eu não faço ideia como que esvazia a piscina. Assim que a chuva der uma parada, tem que ir lá esvaziar, porque se ela transbordar, é ruim, né? Vamos pegar um baldinho. A gente vai lá, pega o baldinho e joga água fora. Eu acho que vai demorar. Hoje vamos montar a nossa árvore de Natal. Estamos um pouco atrasados. Mas fica a dúvida, onde vamos montar? Opção número 1. Aqui, neste canto que não tem nada a propósito. É um canto sem nada e perto de um lugar aconchegante. Opção número 2. Aqui, a gente pode colocar isso mais pra cá e a árvore ali. Aqui? É. Opção número 3, que eu nem sabia que era 3, a Manu surgiu com mais uma opção aqui. Aqui, ou aqui. Gente, olha uma parede com nossos livros. É a Copa do Mundo, né? É, esse ano o Natal tá um pouco Copa do Mundo, verde e amarelo. Esse livro incrível, que a propósito, se você ainda não leu, eu não sei o que você está fazendo da sua vida, porque esse livro é o mais engraçado. Do Brasil. É, melhor livro infanto-juvenil, vai. E aqui é legal, porque tem essa janela que é, tipo, muito legal. Aí tem, tipo, um pinheiro aqui atrás. Tem uma chuva caindo, olha que lindo. Tem uma chuva caindo. Não, e pra montar essa árvore de Natal, a gente tem que chamar a ajuda de uma pessoa... Não. De uma pessoa? Pera. De um mascote muito importante. O manjericão! Isso mesmo, vamos lá. Vamos liberar a fera. Manu agora está na cova da fera. Ele deu até umas atrapalhadinhas. Vamos aparecer de Robson pra ele um dia? Enquanto a Manu tá ali tranquilizando nossa fera. Chamado manjericão. Temos um problema, porque tipo, a gente se mudou pra essa casa e guardou... A gente se mudou pra essa casa e aí as caixas de decoração de Natal, eu não faço ideia onde tá. Eu acho que elas estão meio espalhadas em armários, debaixo da cama, sei lá. Você sabe onde tá a decoração de Natal? Sei. Onde? Debaixo da cama. Mas tem outros lugares, não tem? Tipo, na sala? Tá no armarinho embaixo. Eu acho que, tipo, aqui dentro tem uma coisa de Natal. Vamos ver se meu chute tá certo. Amor, você tem que contar pro pessoal o que aconteceu com o manjericão outro dia. O que que aconteceu com o manjericão? Ele entrou dentro do sofá e quase deixou a gente doido. No primeiro dia que esse cachorrinho chegou, ele se enfiou debaixo do sofá. Esse sofá aqui é aqueles que puxa e vem pra cá, tá ligado? E aqui tem tipo um buraco. Quando fica mais aberto, esse buraco fica grandão. Ele se enfiou aqui dentro. E a gente não tava conseguindo tirar ele e nem ele sair de lá. Mas aí no fim deu certo, a gente conseguiu. Glória a Deus. Ah, a gente comprou uma roupinha de Natal pro manjericão, né? Na hora que chegar, eu coloco nele. Aqui, achei essa caixa aqui. Tem bolas de Natal, passarinhos de Natal, luvinhas e um monte de decoração. Aqui, ó. Tudo isso aqui. E daí eu acho que as outras coisas de Natal e a árvore estão lá em cima, debaixo da nossa cama. Tem que ir lá pegar. Parece que o manjericão fez xixi no lugar certo. Tô ouvindo a Manu cantando um parabéns pra ele. Vamos ver. Ele fez no lugar certo? Comemorar, né? Oh, parabéns, manjericão. Esse aqui é o manjericão. Ele tá passando por esse... Deixa eu fazer meu trabalho aqui, rapaz. Ele tá passando por esse adestramento, né? 90% das vezes ele tá acertando no lugar certo. E quando não acerta o tapete higiênico, acerta o tapete da sala. Mas ele nunca erra o tapete. O tapete ele não erra. Ah, é nada. Outro dia a gente ficou até as 10 da noite limpando aqui porque ele tinha errado muito. Agora a gente tem que ir lá em cima pegar a árvore. Ah, é verdade. Ele ainda tá aprendendo que o nome dele é manjericão. Vou fazer um teste pra ver se ele responde. Eu vou sair pela casa gritando manjericão, fingindo que eu não tô vendo ele pra ver se ele... Oh, o humilhante ali tá roubando o tapete. Manjericão! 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 Cadê o manjericão? Tá nem dando bola. Manjericão! Manjericão! Tá aqui fazendo arte. É, essa aqui é a cama e se eu não me engano tá debaixo disso as coisas de Natal e a árvore. Esse aqui é o quarto de hóspede. Aí tá essa bagunça que outro dia a gente viajou. E deixou aqui, ó, mala, bolsa, um vestido verde, coisas do Mike. Olha que coisinha pequena no quarto. Eu não sou mais a coisinha pequena dessa casa. Não, agora é o manjericão. Ah, essa aqui é a parte de baixo da cama. E aqui tem todas as coisas do universo. Eu falei que eu queria montar duas árvores. Uma pra deixar lá no, na sala e outra no nosso quarto. Porque tem um espaço vazio lá que eu acho que vai ficar bacana. E por que que a gente tem duas árvores? Porque uma a gente comprou, outra teve uma ação com a Kamikado de Natal que a gente teve uma árvore, montou e tal.
Aí a gente acabou ficando com duas árvores. E acho que esse ano a gente vai montar as duas. Aqui dentro também tem um monte de Nerf. Achei um coelho. Uma seringa. E finalmente, as coisas de Natal. Vamos ver o que o manjericão acha. Manjericão. De um coelhinho. Nem deu bola. Olha lá o coelho. Olha lá o coelho. Acho que ele não viu. Acho que ele gostou do coelho. Só que agora eu tô arrependido, acho que ele vai estragar. Eu não dou dois dias pra esse coelho, tá tudo destruído. Tá, voltando aqui pro nosso negócio de Natal. Nossa, será que deixar a árvore ele vai cutucar o tempo todo lá na sala? Eu não tinha pensado sobre isso. A gente vai encher a árvore de bolinhas vermelhas, o que você acha? Você que tem animal de estimação em casa. Eu sei que os gatos adoram destruir. Cachorros também? Quem tem cachorro aqui, me conta. Eles destroem a árvore de Natal? Tá, agora a gente tem que pegar essas coisas e levar tudo lá pra baixo. Pelo menos a gente acalmou a ferinha ali. Acalmamos. Com um coelho, só precisava de um coelho esse tempo todo. Como fala? Eu tinha me esquecido que tem isso, vai ficar lindo no sofá. Olha, com o coelho ele se distraiu tanto que a gente tá colocando as coisas ali, ele não tá nem vendo. Meia pra colocar na lareira. Ah, eu que nem amo. Nos filmes. É verdade, eu amo Natal. Gente, a decoração provavelmente vai ser igual de todos os anos. A diferença é que agora é na casa nova, né? Eu estou abismada. Opa, não estou tão não. Eu ia falar que a gente tá colocando as coisas e ele volta só liga pro coelho. Sabe quando você precisa acalmar uma criança e você dá qualquer brinquedinho bobo assim? O pior é que a gente tem tipo uns ossinhos, tem umas coisas que nem dá bola. O coelho ele amou. Eu acho que é porque é novidade. Já já ele larga esse aí também. Porra, você quebrou a cama! Não, só fez um barulho esquisito. Como assim? Você quebrou! Não, só deu uma afundadinha, não quebrou não. Tava lá dentro. Sei lá, eu precisava entrar lá pra pegar essas coisas. Não precisava não. Você quebrou. E agora? Não quebrou não. Quebrou sim. Nesse armário temos... Pense em uma pessoa organizada, ó. Super organizada. Olha, essa mochila pode ser do manjericão. Mentira, eu comprei uma mochilinha pra ele, né? Aqui tem duas caixas com enfeites. Olha o que um fã fez pra gente. Ah, tem que colocar isso lá. Gente, vocês viram, no começo desse vídeo tava uma chuvona. Olha o que aconteceu agora. Tá um sol super quente. Dessa vez não é a Milena ajudando a gente a montar a árvore. É o manjericão. Ah, o Gabriel leva ele e eu levo o resto, é isso? Isso. Ah. Então, na verdade, a gente tem que achar o resto das coisas. Esse é o problema de se mudar. A gente se muda, coloca as coisas em vários guarda-roupa, depois não acha nada. Onde tá os enfeites de Natal? Vai saber agora. Eu não sei. Agora, a missão é, precisamos arrumar um jeito de levar tudo isso sem que ele nos atrapalhe. E também precisa levar ele. Prontinho, eu tô levando aqui. O Gabriel tá levando ele. O manjericão. Pode pôr ele ali? Não quer deixar ele soltinho? Faz assim, a gente reveza. Por exemplo, você sobe e desce as coisas, aí depois a gente troca. O que você acha da ideia? Pode ser. Então pronto. Você viu que ele largou o coelho, né? Ele prefere esse tapete. Eis que eu vejo imagem de dor e sofrimento. Que raios aconteceu aqui? O que aconteceu? Ele mijou ali, passou correndo e caiu. Como que aquele ser humaninho derruba tudo isso? Olha aqui, ele deu conta de destruir meu microfone. Olha aqui, tipo, tava na gambiarra, tava, mas tava boa. Agora deu ruim, né? A Manu lembrou onde tava o resto das coisas. Acabamos de encontrar. Nesses dois baús aqui que estavam o tempo todo na sala. Bem que tem umas coisas que não é de Natal aqui. Tipo a minha pata de quando eu era criança. Nossa, essa pata era gigante. Ela é tão pequena assim. Quando eu era criança, isso aqui era muito grande. Eu ficava assim e era grandão. Você cresceu. Não tanto. Estrela. Enfeitinhos. Ó, as luzinhas também tá aqui. A gente não foi atrás de comprar as luzinhas pra colocar na frente da casa. Ah, é, mas não queria deixar tipo aquelas casas que tem muitas luzinhas. Ó, esse aqui também é de Natal. Só que a gente deixa o ano todo porque ele é muito fofo. É o Toby. Opa. Toby. Hora de pegar tudo isso e montar ali, né? Vai ficar aqui, então. Beleza. Vai ficar mais ou menos aqui. O que o seu filhote está fazendo? Correndo e brincando. Olha lá. É melhor ele destruir esse coelhinho do que o nosso tapete. O coelhinho é tão fofo. Mas o tapete é mais caro, né? Deixa o nosso tapete em paz. Hora de montar? Sim, vamos montar. Bora lá. Tem que montar isso aqui. E ele vai ficar com o coelhinho pra não estragar nosso tapete, ó. Ah, eu acho que a gente vai precisar de duas dessa. Porque acho que não tem no meio, né? Ah, tem sim. Isso aqui não tinha que ser em cima? Normalmente não é assim, né? Normalmente é aqui, né? É.
expectativa e realidade. Que foi? Foi aquela parte chata. Nossa, é verdade. De abrir um por um desses daqui. Meu Deus, eu tinha me esquecido disso. A parte ruim é que pra guardar tem que fechar todos. O manjericão apronta de novo. Ah, ele tava quietinho brincando com o coelhinho. A gente virou um pouquinho, se distraímos um pouquinho, e ele comeu uma dessas coisas verdes. Aí ele começou a tossir, aí eu fiquei desesperada. Ele comeu uma dessas e ficou engasgado. Mas aí eu acho que desceu, né? Acho que sim. Bebeu água depois. A gente conseguiu tirar também. Mas eu acho que é bom a gente arrumar aqui primeiro e depois passar um aspirador no chão. Ele tá lotado disso aqui no chão, depois pegar ele. E esse bichinho, tudo que ele vê no chão, ele come. Ele vê um bicho, ele come. Ele vê qualquer coisa, ele come. Pode ter nada. No chão. Primeiro passo, colocar as luzinhas. Agora temos luzes! Ah, que coisa fofa! A gente vai ter que deixar essa árvore o ano inteiro. Olha isso! Era exatamente o que faltava. Ah, eu tava aqui pra colocar na tomada e a Manu fazer isso que ela fez. Olha que perfeito que ficou a sala com isso. É, porque aqui fica um lugar meio vazio que a gente nunca sabe o que colocar. Agora a gente coloca a árvore. É, mas aí vai ter que deixar o ano todo. A gente deixa. Hora do primeiro enfeite, que vai ser essa bola. Pronto, agora só falta todos esses. Finalmente, a nossa árvore tá pronta. Ela ficou mais ou menos assim. Falta colocar isso aqui, ó. Colocar a estrela. Ainda tem uma surpresa. Manu não sabe colocar a estrela. Ah, temos uma estrela. E também a gente decorou a parte da lareira, né, Manu? Gente, ficou muito chique, ó. Vamos lá. Tcharam! Olha que legal, tinha uns preguinhos pregados ali. Aí a gente reaproveitou eles. Aí a gente colocou essa camada de árvores, esses anjinhos aqui, a meia. E, olha, fez todo um desenho. E esses anjinhos foram perfeitos, ó. Porque aqui, ó, tem uma coisa feia da pilha. Aí a gente vem e esconde. As luzinhas acendem, mas eu acho que não precisa. Nossa, ficou um cantinho tão fofo. Aqui é a nossa decoração de Natal. O que vocês acharam? Gente, eu acho que a nossa decoração ficou mais bonita nessa casa do que todas as vezes que a gente fez ela, né? Verdade. Eu tô aqui tentando terminar o vídeo, mas o bichinho não vem. Olha lá. Vem cá. Vem cá. Não, não vai embora. Vem aqui, manjericão. Ô, manjericão. Legal. Tipo, desde que ele chegou, ele não fica um segundo longe da gente. Depois que ele encontrou esse coelho aí, ele esqueceu que eu e a Manu existe. Ele não tá, tipo, nem aí mais pra gente. Olha lá. É, ele não largava a gente, vocês não têm noção. Trocados pelo coelhinho. E agora ele não tá nem aí. Vamos trabalhar um pouco. Gente, terminamos aqui nossa decoração. O manjericão também tá aqui, né, manjericão? Tá. Então é isso. Se você gostou desse vídeo, se inscreva aqui no canal de Ari Manu para mais vlogs com manjericão como esse. E deixa um like, porque essa fofura aqui merece um like. É, a gente tá limpando muito xixi no chão, então, por favor, deixe seu like. Obrigado. Que tem a ver? Ah, a gente precisa ter coisas boas na vida também, né? Ai, que fofo. Faz a thumb agora, que agora tá um bom momento. Então é isso. Fique com essa fofura. Lambidas com pluminhas. Tchau.